Em vez de pipoca, essa franquia vende frango frito no balde. Ideia de americano. Ideia de americano. Mas que a gente trouxe para o gosto brasileiro, né? Então, o tempero, a gente trouxe para um paladar brasileiro, enfim. Na contramão do exagero americano, os mini salgadinhos também chamam a atenção. A coxinha tem só 7 gramas. É muito pequenininho esse, né? Enche barriga? Sim, enche barriga. E nós trabalhamos com uma mordida, realmente para não ter desperdício. Uma mordida? Deixa eu ver, então. Isso aqui é um churros, no caso, churros, né? Leite. É uma bocada só. Uma mordida só. Você vai ver que você vai sentir o sabor. Explode na boca, gostei. E a gente come mais também. Bem mais. É muito, muito recheio, a gente tem muita questão de sabores diferentes. Todo mês a gente tem um lançamento, trabalhamos com Nutella, leite ninho, doce de leite que é o tradicional, chocolate. Vale duas mordidas? Vale, até então, três. Então, mais uma. Essa é uma franquia de baixo custo. Basta comprar o kit de lavagem de carro. Um investimento inicial de R$ 2.500. O atendimento é feito na casa do cliente e dá para lavar até 150 carros por mês. Eu achei legal, achei bacana também o preço de entrada legal. Tem bijuteria, franquia de presentes, de produtos de beleza. Agora aqui tem um negócio totalmente novo. Eu, pelo menos, nunca vi aqui em Goiás e nem em lugar nenhum, que é publicidade no saco de pão. Isso aqui chega todo dia na casa da gente, normalmente limpinho, né? Mal aproveitado o espaço, na verdade. Exato. E agora negócios locais podem se comunicar através do saco de pão, que é um consumo diário do população brasileira. É verdade, todo mundo gosta do pãozinho e aqui pode ter tanto vários anúncios, ó, pode ser segmentado, quanto pode ter um exclusivo da marca, olha só que bacana. Esse ano as micro franquias estão sendo mais procuradas. É um trabalho para quem está trocando o mundo do emprego pelo mundo do trabalho. O franchise trouxe essa possibilidade de deixar de ser um negócio só para grandes investidores e permitir que pequenos empreendedores pudessem ter o sonho de ter o seu negócio próprio. Com isso você pode escolher um negócio até R$ 90 mil e existem diversas opções hoje no Brasil que possam se adequar ao seu perfil. A gente está buscando inovações, né? O mercado, o país está mudando, né? E aí a gente já tem negócio, vamos buscar mais ideias, vamos ver o que tem no mercado, disponibilidade. A feira de franchising vai até 26 de novembro. Nós estamos seguindo na contramão da crise. Por quê? Comprar uma franquia é você ter a segurança do negócio que já deu certo. Você já pega o bonde andando.